aqui o programa Web Show. Cola que é sucesso. Eu tô coladinha aqui com o nosso querido Vidal. Olá, galera. Boa noite a todos. Estou aqui para falar um pouquinho do camarote Vivan. É, o camarote Vivan, top de linha para sambista. Fala um pouquinho do camarote pra gente. Tem a rainha da bateria do camarote lá, que é Viviane Araújo, não é isso? Exatamente. A Viviane Araújo vai ser a rainha do nosso camarote Vivan. O Milton Cunha vai ser o embaixador. E nós teremos grandes atrações para o mundo do samba, porque o camarote é totalmente destinado ao mundo do samba. Então nós teremos atrações como Alcione, Pretinho da Serrinha, Zélia Dunca. Vai ser fantástico. Então vem pra cá que vocês com certeza irão gostar muito. Fala pra galera do programa Web Show, contato, Facebook, Instagram, pra poder a galera pesquisar lá e ter acesso ao seu camarote. Isso aí, super importante. Então você aí pode seguir o Instagram Camarote Vivan, Facebook Camarote Vivan, e o telefone você pode adicionar o 997957513 e tirar todas as suas dúvidas sobre o camarote Vivan. E também pode entrar na nossa web página, que é www.camarotevivan.com.br. Lá você vai ficar por dentro de tudo: preços, valores, dentro do dia do desfile. E vai ser super fantástico. Vem que você vai gostar com certeza. É isso aí, galera. Camarote Vivan. Vem com a gente que você vai gostar.